Fala galera, beleza? Eu sou o Jeff e hoje eu trago para vocês o review do violão Takamine Mini GX18 CNS. Esse é um violão da série Taka Mini, que tem 3 quartos do tamanho de um violão normal. O corpo dele tem o famoso formato Next Body Style da Taka Mini, porém numa forma reduzida, né? As madeiras utilizadas desse violão são muito interessantes, por se tratar de um violão de custo não tão alto assim. Ele possui já um tampo sólido em spruce, o corpo todo em mahogany, ou seja, o back, sides e neck em mahogany. A escala dele é em rosewood ou laurel. E vem também com um preamp da Takamine TP4T, que acompanha a maioria dos violões de entrada da empresa. E já conta com um afinador também, que é algo bem útil. Suas tarraxas são cromadas e o acabamento é natural, fosco, que achei bem bonito e discreto, que acredito ser parte do pacote, algo pequeno, discreto, porém com uma qualidade interessante pelo preço. Quanto ao preço, eu comprei presencialmente na loja Philadelphia, aqui da minha cidade, em Londrina, e o preço foi de R$ 2.490 parcelado em 3 vezes. Na internet você encontra aí uma oscilação entre 2.200 até R$ 3.000 nesse produto, então é interessante você pesquisar antes de comprar. Quanto ao som desse violão, vamos escutar um pouquinho? Então, o que acharam sobre o som desse violão? Eu acho que ele tem um som bastante equilibrado em todos os sentidos, tanto o médio como o grave como o agudo dele são bem equilibrados, não tem nada que se sobressaia muito. Por ele ter um corpo compacto, eu achei que isso ficaria comprometido, mas pelo que eu vi, não. Bom, como pontos positivos, eu levo como principal ponto positivo dele é ter um tampo sólido, o que com o tempo vai cada vez mais melhorando o som do violão e acaba sendo um produto mais premium, né? Tampos sólidos são encontrados em produtos da Takamine, principalmente só mais caros. Você não encontra um violão aí de 2, 3 mil reais com um tampo sólido com a qualidade que esse Takamine tem. Segundo ponto positivo, o corpo compacto e o braço curto. Isso ajuda bastante para quem tem mãos pequenas ou não gosta de um instrumento muito grande para tocar.
Ele tem um som bastante encorpado e equilibrado, isso também é um ponto positivo, e tem uma projeção sonora boa, relativamente, devido ao seu corpo reduzido. Bom, como ponto negativo, ele tem um rastilho de plástico, eu acho que ele merecia um rastilho de osso. E se você quiser fazer esse upgrade, eu não recomendo, porque primeiro que os rastilhos da Takamine de plástico, eles são dentados, eles têm cortes, pequenos dentes, então você vai acabar tendo bastante trabalho. E segundo, porque você vai precisar fazer o aterramento no seu violão. Em breve eu vou trazer um vídeo comparando os rastilhos aí de osso, de plástico e também de tusk. Então, esse foi o único ponto negativo junto com a projeção sonora. Se comparado a um violão folk aí de uma marca mais tradicional também, ele vai ter um pouco menos, mas em comparação com violões de preço mais reduzido, ele tem um som muito bom, é uma ótima qualidade. Então esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Não deixem de se inscrever no canal, que eu vou trazer bastante coisa aleatória aí pra gente ver. E muito obrigado pela sua visualização. Deixa o joinha também, que vai me ajudar bastante. Valeu!